Parte de cima da barragem do peão. O tamanho das pedras. Cachoeirinha lá em cima. Água cristalina. Muito limpa. Mostrar essa parte aqui. Parece ser bem fundo. Escura, água escura. Ali embaixo tem a água escorrendo da pedra. Aqui tem uma panelona natural, cheia de água, esculpida pela água. Vou voltar ali para mostrar. Água cristalina, bem de perto. E tem que ter muito cuidado para não escorregar. E tem que andar devagar, que aqui tá meio molhado. Não escorregar e bater a cabeça na pedra. Água cristalina. Ponta da cabeceira da barragem do peão. Água natural e cristalizada. Ou cristalina. Continua descendo um pouquinho aqui para mostrar a água escorrendo das pedras ali. Aproveitar aqui e mostrar uma embaúba. E com os dedinhos. Fruto da embaúba. Descendo aqui agora para mostrar a água minando na pedra aqui. Aqui tá meio perigoso, cheio de garrancho, mas eu vou descer aqui. Mostrando o local aqui. Estou mostrando a água aqui. E a água minando a própria pedra. Olha. Estou debaixo do paredão de pedra. Olha para cima. Procurando o céu. Olha o pé de embaúba. Cheio de frutinha. Vou fechar esse vidro aqui. Esse vídeo, quer dizer. Daqui a pouco tem mais. Até o próximo.